Bom dia, pessoal, tudo bem? Isso aí, estamos quase chegando nos 4 mil metros aqui. Agora esfriou! Anoiteceu, gente! Boy walks south down on the broken track. Father said, my son, come on back. So much trouble I must leave behind. You can still do well, let me remind. Por que você quer?